É o mesmo sistema que eu usei num Palio amarelo, é aquele hack, né, com sistema de som que eu fiz, bem maneiro, com a fonte de PC, vocês podem ver, que eu usei de novo vocês podem ver aqui ao meio, módulo Taramis, TL600, um somzinho bonzinho para as miniaturas. Agora eu vou mostrar para vocês como foi que eu fiz para colocar a qualidade de som.